Nossa, nós combinamos certinho, né, rapaz? E aí, olha. Olá. Você, rapaz, chega nos horários que tá chegando, né? Bom dia, bom dia. Então, bom dia, bom? Beleza. Bom dia, Reinaldo. Bom dia, bom? Beleza? Bom dia, seu Reinaldo. Tudo jóia? Essa cerca aqui dá choque? Não, tá desligado, pode chegar aí. Só se relar. Vai. Vai chegar, tá desligado. Deu certo. E aí, parceiro? Bom dia, beleza. Bom dia. Olha o companheiro chegando lá também. Bom dia. Como tá? Bom dia. Beleza. Firme? E o frio? Friou hoje? Graças a Deus friou, né? Tá frio, né? Vem cá, tá, gente. Vai. Se eu ficar aqui, atrapalha você, não? Não, tá com você. Ô Reinaldo, nunca vi esse. Você chama de canzinho ou isso aí de... É canzinho, é? Canzinho, né? É. Pra segurar uma vaca só, nunca vi. É. Eu já vi de várias, assim. É bom pra você amansar a vaca aí, você põe um trato, né? É. Bom, no caso, não tô dando nada, mas se você põe um tratinho pra elas, tranca, elas não mexem pra você tirar leite, né? É. Facinha. É fácil, é. Elas estão acostumadas a entrar no canzinho. Você que fez isso aí, não foi? Foi o Paulo Henrique que fez pra mim. Tá, mas você que teve ideia? É, eu já tinha visto, né, com os outros, né? Você viu nos outros que... Já vi e falei, eu vou fazer. Legal. Primeiro era só o coxinho, não tinha fanzinha. Depois eu vi e falei, então as lacas não fica mexendo, né? É. Você tranca elas. É bem mais tranquilo, né? É mais tranquilo. Ô Reinaldo, você quer conversar mais tarde ou posso ficar fazendo perguntas? Pode, pode perguntar. Pode perguntar? Pode perguntar. É que eu gosto dessa hora aí, porque... Não, pode. É bonito. Você mexe com mais o que aqui, Reinaldo? É só leite ou outras coisas? Só leite mesmo. Só leite? É. E você faz o que com o leite? Ele vai pra fábrica. Vai pra fábrica? Leitinho, né? Se chama fábrica aqui, né? Fábrica, lá nós chamamos de cooperativa. Cooperativa aqui, né? É. Fábrica, leitinho, que eles falam, né? Você acha mais fácil entregar tudo do que transformar em queijo? Ah, eu acho melhor. É. Você não tem tanto trabalho, né? Você sim, tira cedo e já. E já põe no ponto, o caminhão chega e pega. Ô Reinaldo, como que é seu nome inteiro? Reinaldo Gabriel Diniz. Nascido onde? Nascido em Pouso Alto. Pouso Alto. É. Mas a família morava lá em Pouso Alto? Não, não, morava aqui. Morava aqui? Nesse lugar mesmo? Não? Nesse lugar, é. Minha mãe, os primeiros filhos dela, ela ganhou tudo em casa mesmo. Tudo em casa. Tudo em casa. Aí depois, eu não sei se foi só eu ou mais algum, foi, né, Pouso Alto. Os últimos foi Pouso Alto, foi. Mas o resto foi tudo parte em casa. Tudo parte ela em casa. Ela teve... Perdeu cinco filhos. Perdeu cinco filhos? Cinco filhos. Mas assim, variado assim ou foi tudo na sequência? Foi os primeiros? Tudo assim, foi os primeiros, os cinco primeiros. Aí depois os outros quatro que... Mas ela fez algum tratamento, alguma coisa? Não. Fez nada, antigamente não fazia, né? Teve um, foi o aborto, né, que eles falam, né? Sei. O último. E os outros tava assim, nasceu tudo, tava grandinho, e morreu. A maior tava com 7 anos. Ah, já tava com 7 anos. 7 anos. Aí naquela época o médico falou que foi cachumba, desceu cachumba no coração dela. Aham. Sabe? Mas você cresceu aqui então? Cresci aqui. Eu não perguntei a sua idade. Quantos anos você tem? 40. 40. 40. Você parece mais novo. É, né? 40 já. É. Mas e aí, você cresceu nesse lugar aqui? Cresci aqui, só aqui. E hoje você tá morando em São Sebastião, moro né? São Sebastião, mas mexe aqui. É. Você nunca trabalhou em outro lugar? Não, só não? Aqui. Não, só na roça mesmo. Você não teve curiosidade de trabalhar em outro não. lugar? A gente gosta, né? Foi crescido aqui. Aham. Uhum. Meu pai, eu perdi ele, eu tinha 7 anos quando meu pai morreu. Aham. Uhum. Tá? E papai gostava de mexer com gado. É. Igual o João Carlos, comprar gado, vender. Sei, tá, negociante de negociante. Gado. Negociante. Você não foi por esse lado? Não, não fui. Aí... A gente deixou um gado quando ele morreu, a gente tirava leite, ficamos tirando leite até hoje. Uhum. Você começou a trabalhar que idade? Ah, desde os 7 anos. Desde 7 anos ajudava no curral assim já, né? Uhum. Piava vaca. Primeiro era o meu irmão que tirava, o Zé. Sei. Eu piava e pojava ele ia tirando, né? Uhum. Depois a gente foi começando a tirar também, prendendo. Agora hoje também. E eu tô vendo que você tira na mão, né? É. Ontem eu fui lá no Edinho, eu vi que tem duas máquinas para tirar leite. Duas, ordenhadeira, né? Você já pensou nisso, não? Ah, não pensei, não. Não. Não pensei porque é pouco, né?
Uhum. Pouca vaca assim, não tem intenção de aumentar não, só conservar mesmo. Falar em pouco, quanto que é pouco pra você? Ah, tem umas 10, 12 vacas. Pra você é pouco. É. Pra, quem tá bom, né? Pra quem tá acostumado, né? É. Então. As suas vacas parece que é meio girolanda, não? É, tem umas cruzadas, tem umas girolanda. Tem Gerson também, não tem? Oi? Gerson também, alguma coisa? Não tem. Tem Gerson também, meia, justiça. Friou bem hoje, Maurício. Aqui onde você tá na Baixada é mais frio, não é? Mais frio, é. Ainda que demora bater o sol aqui. É. O Reinaldo, eu não perguntei pra você quantos litros que você costuma, tipo, mais ou menos a média sua? Ah, a média de 50 litros. 50 litros? É, 50, 60. Agora mesmo tá pouco, tá uns 35 litros. As vacas desmamando, a gente tem pouca vaca, né? Uhum. Se conservar é bom ter bastante vaca, né? Mas você vai trocando elas assim? Você compra a vaca quando você tá com pouco leite ou não? Você espera? Não, espera. Você espera, né? E o que, que você dá pra vaca comer? Só silagem. Na seca agora. Ah, você faz silagem. Época da seca? Tem ali em cima, né? Silagem. Você faz silagem do quê? De milho. Milho? Milho, só milho. O milho você planta ou não? É, eu planto. E você planta que jeito? É trator, no trator. Terra? É. Aro, trator, tudo no trator. Aham. Uhum. Bota um adubozinho. Adubo, cobertura. Corrigir o solo, não? É, isso. Uhum. Né? Mas aí você paga alguém na época, né? O trator? Paga. É. E hoje a prefeitura parar ajuda a gente, né? Ah, eles ajudam. Ajuda. Ah. A prefeitura dá o trator. O trator eles dão. Aro, é. Eles aram 5 horas pra cada família. Ah, tá. 5 pra cada um. É, independente de quanto você tem de terra. É, isso. Aí eles aram. Uhum. Aí fica mais fácil, né? Fica mais fácil, Aí depois só paga pra plantar, pra limpar. Pra limpar, pra colher. Pra colher também. É. E você planta aqui pertinho já, não? Planto aqui mesmo. E ontem você participou do mutirão, né? E tava gostoso, né? Tava bom, né? Ah, nossa. Nossa, eu achei emocionante, rapaz. E foi tava bom bonito, demais. Né? Foi bonito. Você vai sempre, não? Vou, todo ano, desde quando o Edinho começou. Faz o quê? Foi três ou quatro anos, né? Acho que é isso mesmo, né? É. E você vai porque você gosta. Ah, nem gosto, né? Gosto demais. Não é aquela coisa de trocadia, nem não, nada, não. Não, nem gosto mesmo. É um acontecimento agora, né? É, né? Já fica esperando, né? Certo. Então você tem o carro de boi? Você tem os boi? O carro de boi eu tenho. Os boi você empresta? Boi não tem mais. É. Você empresta de alguém? Empresto. Esse ano mesmo eu fui com a boiada do João Carlos. Uhum. Ele não foi, né? Aí eu fui pra ela. E onde você guarda o carro de boi? Fica aqui mesmo em frente. É, eu não vi, ele tá aí, não? Não, tá lá no Edinho. Ah, eu deixei carregado lá. Deixei que o amanhã ele vai levar... Ah, porque não coube no paiol, né, é, rapaz? Terça-feira. Terça-feira ele vai levar quatro ou cinco carros lá pra Lisete, irmã dele. Pra irmã dele, é, tá aí certo. Nós vamos levar lá pra ele. Aí você vai de novo lá. Aí eu vou lá de novo ajudar ele. Mas os boi ficou lá, então? Os boi ficou lá. É, tá tudo ele lá. Tem pasto ali, né? Tem. É nessa hortão lá. Ah. E aí, então, por exemplo, ontem, né? Como é que você faz assim pra ir ajudar ele? Quem que tira o leite pra você? Eu mesmo. Ah, você tirou antes de tirei ir pra lá? Tirei antes, é. É, ah. É pouco, né? Não precisa levantar muito cedo, não, né? Sim. Se fosse bastante, eu madrugava, né? Tá só certo. Só pra ir, né? Eu não vi a hora que você chegou. É. Mas você foi daqui pra lá com o carro ou não? Fui daqui pra lá. Fui. Nossa, tinha tanto carro ontem, eu não bastante, contei né? Quantos tinha, mas eu não dei conta de ver todo mundo. Eu também nem não contei, mas tinha bastante. Parece que tinha uns 16. Acho que é por aí mesmo, Chico. Tinha dois pequenos e 14 grandes. Isso, é. 15 carros. Tinha 15, Maurício? É. Ah, você amansa o cavalo? Eu amanso. Ah. Pode estar tá amomado também. Oi? Ah, tá amassando a sua? E água, é. Ah. E você, Iago, o que você vem fazer aqui? Eu vim pegar a aguinha. Ah, você veio pegar a aguinha? Ah, a sua aguinha vai que ele tá amassando? Vai. Eu pensei que você veio aprender a tirar leite aqui. Eu já sei. Você já sabe? E essas coisas eu já sei, não precisa, né? Você tirou leite hoje? Aham.
Ué, por que você tá devolvendo aí? Que eu vou levar pra despesa. Ah, esse aí é pra despesa. É. Ah, já acabou o leite. Já acabou, já. Nossa, calculadinho certinho esse preço. É. Você já sabe quanto toma, né? É. É. Nem tirar, tem que tomar um pouquinho também, né, Chico? É. Gostoso, né? Vamos chegar lá, Chico, lá embaixo, né? Vamos. Você toma puro ou você toma que jeito? Eu tomo café com leite. Café com leite. É, misturado, eu gosto. Bem mineiro, né? Ah, eu adoro assim, ó. Legal, vamos lá. A casinha que você cresceu foi aqui, não? Foi aqui. É esse lugar mesmo? É esse lugar mesmo. Mesma casinha. Já reformou ou não? Não, nunca reformou. Não? Não. De jeito que é. Então foi bem feita, né? É, foi. Na antiga, nossa. Vamos ver aqui. Eu já tinha entrado aqui um dia. Vocês... É, que aí você veio com o Juninho, né? É, foi aqui que eu vim com o Juninho, é. Vai tomar um pezinho? Ó, a gente já tomou lá, viu? Não, Maurício, já. Vem. Vem cá. Entra aqui. O Maurício é capaz de tomar café, mas... É bom mesmo, né? Faz um pezinho? Quer leite ou não? Não. Eu não vou de café. Café você não recusa, né, Maurício? Eu não. Aí eu vou, Reinaldo. Ô, Reinaldo, bota um dedo pra mim, vai. Pra eu não fazer desfeita, vai. Tá bom. Esse é um dedo. Um dedo fino. Obrigado. Não, mas não. Você não ficou coisa. Eu queria um dedo assim. É. É, eu falei... É. Pra deitado em piano. É. Eu sempre esqueço de falar desse detalhe, né? Oi, Iago. Toma café? Não? Esse aqui é café de roça. Fraco e doce. É, né? Do jeito que você gosta, Maurício. É. Quando você cresceu aqui, já tinha água encanada ou não? Já tinha tudo. Já tinha banheiro? Tinha banheiro já. Você não pegou o tempo antigo, não, então? Não, peguei. Ok, obrigado pelo café, viu? Bom. Você acorda que hora, Reinaldo? Eu 6 horas. 6 horas, mas daí você vem de moto pra vem cá? Vem de moto, é. Você não pegou o tempo do cavalo, então? Não, primeiras vezes eu vim, no começo. No começo? Tinha só uma moto, minha esposa trabalhava, né? Ah, ela que usava aí a moto. Depois eu comprei um. Aí é cavalo também. E esse fogãozinho aí, usa ele ou a lenha? A lenha de vez em quando usa. Quando tem muita gente aqui? É, usava muito da minha mãe. Minha mãe só gostava de fogão de lenha. Só fogão de lenha, né? Ficava aceso o dia inteiro. É, ficava aceso o dia inteiro. Ficava, né? Punha lenha. Às vezes pagava quando punha o pauzinho, conservava quentinho. Nossa. Né? Mas olha que legal que você não usa o seu fogão para armário, para ficar cheio, entulhado de coisa. Uhum. Porque muita roça que eu vou... Deixa, né? Deixa as coisas ali. Ah, não. Aí já dá pra ver que você não usa, né? A minha irmã vem aqui todo dia. Difícil de ficar no véu, limpa a casa, tudo. Né? Não, conserva, mas... porque, né? É, tá conservado aqui. Minha mãe também morou, ela... A primeira casa dela era do outro lado. Lá, você lembra que você passou na Catiali, Chico? Sei, era lá? Era lá. Sua mãe morava lá? Morava lá, era no fundo lá. E depois meu pai fez aqui. Uhum. Então, a sua tia ali é outra pessoa que eu queria entrevistar. Não sei se ela quer falar. Ela fala. Ela fala, né? E ela não tava lá aquele dia. Ela não tava, é verdade. É o Alexandre que não quis falar, né? O Alexandre com vergonha, né? Não sei se é vergonha, não. É, acho que é vergonha. É, tem vergonha. Ele falou que vergonha. É vergonha. Ele é meio canhado, sabe? É. E você tinha sapato quando era criança ou não tinha? Andava já calçado? Tinha. Eu não peguei esse tempo, não. Esse tempo você é novo, né? É. Eu tinha tudo. Então, você ficou aqui até a mãe morrer, foi isso? Até a mãe morrer. É. Não, quando ela. Enquanto ela foi viva, eu já tinha ido morar pra estação já. Ah, você já tinha? Já tinha. Mas ela ficava aqui? Aí eu ficava um dia sim, um dia não. Quando a minha esposa trabalhava, um dia sim, um dia não. Tá. Aí o dia que a esposa tava em casa, eu ia, né? Mas aí sua eu, mãe... eu posava aqui com ela depois. Mas sua mãe não quis sair daqui? Não, não quis. Nunca quis sair. Ela morreu com que idade, o Renato? Morreu com 80. Nossa. 80 anos. Avançado mesmo, né? Aí tem um tio meu. O tio Marciano, você conversou com ele? Não? Conversei. Então, o tio Marciano ficava com ela pra mim. Ah, ele que ficava? Ele ficava. O seu tio Marciano é um também que no começo ele não queria falar, mas daí ele veio me chamar num canto ontem e falou assim, ó, Chico, e depois eu quero dar uma entrevista pra você. Né? É. Ele é meio canhado, né? É, ele, acho Marciano que ele foi ficou... né, me conhecendo aos poucos. É, isso, é. Ele falou, eu quero contar porque eu tenho 30 anos de carreira, não é sei mesmo? O que lá. E 30 ou mais? É de 60, acho que é. O cara andei de moleque. Quantos anos ele tem? Ele tem uns 70 anos? Ele tem 70. Eu acho que é por aí quase isso. Então é, ele tem 60 anos de carreira, não é 30. 60. Ele carreou muito, mas só.
E você logo cedo você já partiu para trabalhar ou você foi estudar também? Estudei também. Até que ano você estudou? Eu estudei até a quarta só. Quarta série? Eu tirei a quarta série. Mas por que que você parou? Ah, eu não gostava muito de estudar. Não, né? Não. Aí eu gostava de mexer na roça, você né? Você já sabia que você queria ficar na já roça. Já sabia, aí eu fui mexendo, ficando na roça mesmo. Olha quem tá chegando aí, o Zé Ricardo. O Zé Ricardo. É. Eu falei que eu quero conversar com ele. Gente, o menino não tá com frio, ele tá sem blusa. Caramba. Eita. O Zé, quem que ajuda você aqui de vez em quando? Ou não Zé, tem Zé ninguém? Zé Ricardo. Ele ajuda. Ajuda precisar dele, tem uns primos que ajudam. É. Precisou. Mas aí você paga o dia, como que é? Paga o dia. Paga o dia. Paga o dia, usei troca, né? Às vezes troca. É, às vezes quem outro dia de serviço não troca. Então acontece essa coisa da troca, ainda acontece aqui. Acontece. Ô Reinaldo, vai fazer seu dia, eu vou acompanhando você. Tá jóia. Agora tá, eu vou levar o leitinho lá. Você vai levar no ponto? Vou. Tá. Você vai lá comigo? Vamos. Aí você já passa com a tia Lee. Vamos. Aí você conversa com ela. Não. Ah, mas é lá? É, do outro lado. Ah, é do outro lado. É, eu levo do outro lado. Vamos lá. Vamos? Vamos lá, vamos lá, beleza. Só fechar a porta aqui. Não é ela que tá ali não, não é? Vamos lá então. Ei Zé, bom dia. Olha lá, minha irmã chegando. Ah, ela. Vai aparecer na câmera. Eu não quero, não. Não quer? Então eu. Então eu tiro a câmera de fora. Ah, você vai buscar o leite ainda é, lá. É né? Que vem todo dia, Chico, ajudar eu. Tem uns 30 litros aí, 40? Tem uns 30, 30, 35. Ah, não vai por fora aqui. E filho, Reinaldo, você tem filho? Tenho uma menina. Uma menina? É. Qual que idade que tá? Vai fazer 10. 10? 10. E ela gosta de vir aqui, não? Ela de vez em quando ela vem, Chico. Ela gostava muito. Cada... Foi criada aqui também, né? Nasceu. Aqui mesmo. Nasceu quando ela ficou criada, cresceu a mãe, aqui, né? Aí depois que a mãe morreu, ela não gosta muito não. É. Ela sente muito falta da avó dela. Os cachorrada não separa de você, né? Ah, gosta, né? Eles ajudam a reunir vaca ou não? Ajuda. Aquele branco ali eu tô ensinando. É novo. A outra é boazinha já. Você tem quanto de terra aqui? É, que você usa de pasto? 4 alqueires. 4 alqueires? É. Mas no verão não precisa alimentar? Não. É só no pasto. Só no pasto? Só no pasto. E é só silagem? Só silagem. Primeiro eu levava leite lá no... Sabe o que você pega e subia subido lá, acho que tem cascas na beira da estrada? Sei, lá longe. Lá, eu levava. Nossa. Lá, era no cargueiro. Você levava no cargueiro? Levava. Levei bastante lá. Aí os meus o tio aqui, o tio Marciano tirava leite na época, o pai dele. Vocês reuniam tudo? É, no? Tiquinho, eles traziam tudo lá em casa, eu punha no cavalo e levava. Daí você botava um gancho assim? Era cangaia. Um de cada... Ah, cangaia. Na cangaia. Daí que eu seguro pra você. Aí o Sandro aí, afundou dois boi pra estrada. Bom dia, Sandro. Bom dia. Pode filmar você, não? Você só não quer falar então, né? Não quero falar, mas filmar pode. Filmar pode. Tão bom? Tudo bom, você? Tá bem, graças a Deus. Bom dia, bom dia. Bom dia. Joinha, né? E os bezerros pra quem tá levando assim? É pra transportar? Não é pra amansar, não, né? Eu vendi pro rapaz ali embaixo e eles voltaram. Agora eu vou levar. Ah, voltou. É. Bom dia, Sandro. Bom dia. Tá bom? Tá, beleza? Vai. Bom. Eles gostaram da sua casa então, né? É, criado aqui, né? Acostumado, né? É verdade. Aí, vou levar de novo. Tá certo. Vai mexer com gado ainda? Pois não, vamos. Vai. Vamos. Mexer com gado é o que você fala? Juntar gado. Juntar. Pra levar pro matador. Ah, tá. Pro João Carlos. Aham. Ah, o João Carlos é que vende, né? É o João Carlos que vende, é. Pois não, vamos fechar uma turma. Sandra, a mãe tá lá? A mãe? Tá. Tá, né? Vamos passar lá. Chegou. Falou então. Falou. Falou. Bom dia. Bom dia. Aí você já deixa o piruzinho ali? Deixei mesmo, é. É bom isso aqui, né? Ah, é?
esses lugares assim que a gente ainda pode ficar tranquilo é bom demais. Ah, nossa, sossegado. Nosso lugar é bom, graças a Deus. Deus conserve assim. Acontece às vezes algumas coisinhas, né? Mas é, graças a Deus... Besteirinha hoje... também. É, besteirinha. E ô Reinaldo, você já viajou para outro lugar? Para São Paulo, para Rio de Janeiro, para esses lugares? Já fui para São José. São José? É, São José tem uma irmã lá que mora lá. E para praia, você já foi? Para praia já fui uma vez também. Já foi também? Fui. Gostou não? Gostei. É? Achei gostoso. Entrou na água? Entrei. Que tem uns que eu pergunto e falo, eu fui, mas não entrei na água. Já. É gostoso, né? É bom, é. Mas sua vida tá aqui, né? Ah, tá. Ah, a gente gosta, né, Chico? Aham. Uhum. Desde pequeno, foi nascido, criado nessas coisas, a gente gosta de mexer com essas coisas, né? E então, e boi também, você amansa também ou só cavalo? Cavalo, boi, já amansei bastante. Já, ó, lembro da minha mãe, né, tinha boi, eu já trabalhei muito com boi também, arando terra pros outros. Mas você aprendeu com quem, olhando... Aprendi o... Vendo os outros fazer. Os outros fazer, ir com meu tio, e falar pra gente como é que fazia, né? Sei. Tio Marciano, aprendi muita coisa com ele. Então, a gente vai aprendendo, né? Ele tá conversando com alguém, né? A televisão. Ah, é a televisão, é isso mesmo. Olha lá. Olha lá, olha lá. Ei, Tchali! Bom dia, tô. Ei, dia, eu tô tomando café. Ô, dona Lia, vim incomodar a senhora aí hoje. Tá bom, Tchali? Tudo bom, eu sei. Passou de onde? Tudo bem, eu sei. Tudo bom, graças a Deus. Bom dia, como vai a senhora? Tudo tá bem, lembrada? Bem. Quer dar um abraço? Vamos, é mais melhor, né? Eu sou o doutor lá de Varginha, né? Eu? Eu que estou contando para o senhor. Ah. Doutor de Varginha, né? Sim. A gente não tem costume, né? Eu cheguei e falei, boa tarde. Falou, boa tarde, não, vamos abraçar primeiro. Vamos conversar, depois nós consultamos. De boa, né? Nossa, lá em Varginha, mano. É. Não tem nem o que falar. Já fiquei emocionado só da senhora falar isso. É. Vamos primeiro abraçar. Eu senti que a senhora queria abraçar, falei assim, não... Vamos abraçar, né? A Tchali é muito boa, nossa. Ô, dona Lia. Esse aqui é meu pequenininho, né, gente? Vai, todo dia eu tô aqui de tarde. É. Toma um café, bate um papo, né, Tchali? Ô, dona Lia, não quero atrapalhar a senhora, não. Não, vamos tomar um café comigo. Vamos? Vamos tomar. Eu já tomei eu no Reinaldo. Um dedo, você explica agora, pra ela. É, vou explicar pra ela o dedo, sabe? É. Com licença. Pode entrar? Eles são demais, hein? O doutor de Varginha é demais. É. Né? Nossa. Ele é bom. São humanos demais. Eu tirei o estômago, fiz 50 sessões de quimioterapia, radioterapia, quase morri. Ah, é? Mas é que a senhora tinha alguma coisa no... Câncer. Comeu meu estômago tudo. Aham. Mas comeu... Mas a senhora tá bem, eu tô vendo que a senhora tá bem. Tô bem, mas tem dia que eu tô na fraqueza, né? É. É uma fé danada. Nossa. Mas toma remédio ainda? Eu tomo só pros ossos. Ah, sei, osteoporose. Agora segunda-feira eu vou lá levar os exames, mas eu fui lá, eu vou tirar esse lenço da cabeça, fica muito feio com esse lenço. Mostra o cabelo bonito que a senhora tem, né? Aí eu fui lá, ele... Agora eu vou levar o exame de sangue pra ele ver, sabe? Uhum. Mas ele... Eles são... Nossa, eles levam as coisas pra gente comer 3 vezes no dia. Sei. Pão, diversas coisas. E outra coisa, lá é... Lá, eles são humanos demais, sabe? Aham. Uhum. São muito bons. São bons, mas bons mesmo. Não tem o que falar. Ô, Reinaldo, eu não sei como que é o seu dia aí. Se você quiser ir tocando seu barco... Tá bom. Eu fico conversando com ela. Vai, vou só tomar um golinho de café, pra não perder o costume. Então tá bom. Vou tomar café. É? Já tomou e vai tomar de novo, né? Eu tava sentada tomando café. Mas então, a senhora tava sentada e nós tiramos a senhora daí? Não. Mas eles são humanos demais lá, nossa. Nunca vi uma pessoa boa assim. Ô, dona Lia. Mas é gente doente demais lá. Posso baixar um pouquinho a televisão? Para não... Eu posso até desligar. Não precisa desligar, pode só baixar um pouquinho. A ver se a senhora quer saber qual o programa que tá passando, não, né? Não, não tem problema não nenhum. Tem problema. Não tem problema. Toma um cafezinho, então. Toma. Ah, tá aqui. É, cafezinho. Você serve pra mim? Sim. Ô, Reinaldo. Ah, aí você sabe que o meu dedo qual é, né? Um dedo deitado, Thiago. O meu dedo deitado, é. Eu falei um dedo pra ele, ele foi botando. Colocando dedo magrinho, tá bom, Thiago. Obrigado, Reinaldo. Me salvou. Veio o senhor aqui em casa e tá gravando? Eu tô. A senhora quer que eu pare de gravar um pouquinho? Não, pode gravar, né, Thiago? Não. Não sei o que ela vai falar. Não, mas eu corto, se não for coisa. Não! Veio o senhor aqui em casa, né? E falou pra mim assim que... O cara falou, meu marido era vivo e já faleceu, né? Tipo balão? Aí falou assim, pode tirar aqui, viu? Não, já tá bom. Não, aí falou assim, a senhora põe bem pouquinho café, viu? Eu tinha feito bolo também, né? Bem pouquinho.
Aí eu pus e falei, ah, por favor, enche o copo, por favor. O pouquinho dele era... O café tava bom, né? Ah, o café tava bom. É, porque tem gente que faz um café muito ruim, né? É. Tem gente que não tem, assim... Cada um tem um jeito, né, Reinaldo? Mas, dona Lia, o seu café é aqui do seu terreiro, que a senhora seca ou não? É, a gente compra. Você compra? Compra o pó. Primeiro a gente torrava, né, Reinaldo? Comprava, torrava. É. Meu pai também tinha... Tinha uns pés de café aí? É, tinha cafezado também. A gente... É, secava, socava no pilão, torrava e socava com água, né? Charlie pegou os tempos, né? É. Pilava na roça, pilava arroz, pilava feijão, milho. Quantos anos a senhora tem, dona Lia? Vou fazer 68 em julho. 68. Então a senhora viu muitas coisas antigas ainda. Ah, a senhora... Fale. Trabalhei muito, né? Arroz, meu marido vendia de 3 mil quilos de arroz. Eu rebocava o terreiro, banava e sacava tudo sozinho. 3 mil quilos? 3 mil quilos, você sabe quanto que é? Não, conta pra mim, porque eu não tenho ideia quanto que dá isso aí. 3 mil quilos é 33 sacos de arroz de arqueiro e meio. Arqueiro e meio, cada lata é 40 litros. É, 20 litros. 3 latas são 60 litros, né? Bem medido da 60... bem medido da 30 quilos por arqueiro, né? É, isso mesmo. Agora, dividido... É 3 vezes 3, 9, né? Como é que fala? 30 sacos, 33 sacos dava 1.000 quilos. É. Então dá 99 sacos, 3 mil quilos. 99 sacos. É, o dia que eu fui aposentar, a moça perguntou as coisas pra mim, eu respondi tudo. Aí ela falou assim, eu trouxe inscrito. Eu falei, não trouxe, eu trabalho na roça, olha minha mãe. A senhora trouxe inscrito? Eu trouxe inscrito da cabeça. Da cabeça. Feijão, milho, né, Renato? Tudo plantava, né? Mandioca, né? Tudo, né? A senhora foi na escola, dona Lia? Até o quarto ano. Só. Até o quarto ano? É. E por que fugiu da escola depois? Aqui não tinha escola, mais que isso. Mais do que isso. Depois teve a quinta série, a gente já não pôde mais, né, Reinaldo? Era difícil ir a pé daqui, São Sebastião, e voltar, né? Uhum. Não tinha nem, não tinha caixa, nada, tinha merenda na escola. Era difícil. Ô Chico, você fica aí com ela então. Eu fico, tá obrigado, bom? Reinaldo. Ah, eu vou ajudar eles lá. Que bom que você trouxe eu aqui, porque eu tava com vontade de conversar com ela. É, eu falei pra você que ia falar. É. Então, obrigado. Gente... Então tá, tchau, com Deus, tá? A gente lutou, tchau, lutou muito, mais tarde conversa, né? É, né? Viu? Deus do céu. Depois você vê aí. Tá bom. Ele não quis tomar o café com bolão ainda? Ô, dona Lia, se a senhora tivesse oferecido aquela mandioca ali... Ah, tanto faz. Tanto faz? Tanto faz. A mandioca eu quero. E tem pão também. Não, imagina que eu quero pão. Meu filho trouxe pão aí, ó. Ô, dona Lia, essa mandioca aqui é saúde. Ah. Esse pão, ele entope a gente. Essas coisas tudo vem da terra, assim não tem agrotóxico, a gente planta só com a força da terra. Do gado, né? Quer dizer que não faz mal pra pessoa, né? Uhum. A gente é meio caipira pra conversar, viu? O senhor não leva mal não, viu? Ô, dona Lia, se a senhora soubesse que eu venho atrás dos caipira... É o jeito caipira que eu quero. Esse que tem história pra contar, né? Não é? Então. Falando nisso, a senhora tava tomando seu café. A senhora não quer terminar? Deixa eu terminar aqui. Só esse golinho só, não vou tomar mais não. Isso, só no meu café. Sua cara tudo fuçada. Mas esse fogão de lenha a senhora usa ainda? Esse fogão de lenha aqui é uma beleza, meu filho. Não posso usar, eu tenho bronquite e asma. Oh, meu Deus. O problema da operação que eu tirei o estômago, né? Sei. É, ó. Uhum. Ficou as marcas que a gente faz pra fazer a rádio, ó. Sei, sei, pura, sei. Pura, né? Aí então não pode forçar. Eu trabalho tudo normalmente, mas só que a fumaça eu não posso, né? Ah, é a fumaça que eu falo. E eu pô, esse fogão é tão bom, nem fumaça não dá. Você faz comida, não suja nem as vasilhas, mas não pode. Ué, mas se o problema é a fumaça e ele não faz fumaça, então por que que eu faço? Aí o doutor falou pra mim, não, fica mexendo com lenha. Eu falei, então, fazer o quê, né? E é tão gostoso o fogãozinho quente, cedo, né? Mas e se a senhora falar pra ele que o seu fogão não dá fumaça? Não dá, não. Verdade mesmo, ele sai tudo a fumaça. Se você não tampar, não tem jeito nem de ferver as panelas, de tanto que ele é bom. Só sabe por que que eu falo isso? Talvez é a temperatura, né, que ele fala é, assim. É, pode ser, né? É a diferença que dá, né? O choque, né? Mas é o fogão de lenha, beleza. A senhora não quer sentar? Sendo, é. Não, mas pra senhora ficar mais confortável só que eu tô falando, né? Você quer sentar aqui na varanda ou aqui mesmo? Vamos na varanda? É. Acho que é mais bonito lá fora, né? É, aqui é bonito. Olha que beleza aqui. Fica até de pé, né? Ah, a senhora quer ficar de pé no sol, né? É? Porque tá frio, né? É, bom. A senhora não quer botar uma cadeira pra senhora sentar? Não precisa não. Mas e o sol no seu rosto? Então assim a senhora dá? Fica assim dá. Não, não quero que a senhora sofra não. Mas,
Dona Lia, eu costumo perguntar para as pessoas o nome completo dela, primeira coisa. É, Maria Antônia de Souza. A senhora nasceu em que lugar, Dona Maria Antônia? Nasci aqui mesmo, aqui em Pedro Morro, nesse lugar aqui. Eu casei, eu morei lá, casei e morei aqui, estou aqui. Desde que eu nasci, eu moro aqui. Nunca morou em outro lugar? Nunca, ali é a casa da minha mãe. Mas não tem mais a casa ali? Tem a casa, minha irmã mora lá. Ah, sua irmã mora lá? É, a minha irmã morreu, ficou só ela. Ela posa comigo, outro dia posa com ela. Ah. Meu marido faleceu, vai fazer seis anos agora, dia 27 de agosto, vai fazer 6 anos que ele faleceu. Aham. Uhum. Hoje a minha netinha fez 6 anos. Uhum. E esse cabelo bonito que a senhora tem aí? Ah, cabelo muito feio, nossa. Até sem pentear. É feio, mas a senhora tirou o pano aquela hora, então... Se fosse feio, a senhora não ia querer mostrar mesmo. Sabe por que eu ponho lencinho na cabeça? É. Para não cair as coisas da... Ah, para não cair cabelo na comida. Às vezes pode cair, né? Entendi. Gente... Higiene, né? Higiene, né? Depois de tarde, depois termino a fazer comida, aí eu tiro e... Tá certo. Aí eu tiro. Eu estava falando da senhora, nasceu aqui nesse lugar. Aqui é município de São Sebastião? Município de São Sebastião. Mas no tempo que a senhora nasceu era Pouso Alto? Era Pouso Alto. Isso. A data que a senhora nasceu, a senhora tem na cabeça? 51 de julho de... Não. Ah, 51... 1951. E 27 de julho. 27 de julho. Trocou, né? Eu virei. Então, o pai e a mãe, na época que a senhora cresceu aqui, o que eles faziam aqui? Nós plantava milho, arroz, feijão, engordava porco, criava galinha. Vivia daqui então? Comprava assim, o açúcar, o pó, mas a gente tinha em casa, né? Uma mistura. Querosene, né? Comprava. Querosene, não tinha luz. Fósforo comprava também? Fósforo. Não tinha isqueiro de primeiro, né? Agora que tem esses isqueirinhos que a gente compra, eu gosto de isqueiro. Mas nós comprava fósforo. Mas tinha um isqueiro da turma aqui da roça que era de pedra, né? A senhora lembra desse? É, fuzil, né? Fuzil, é. Esse aí. Punha, meu pai enchia de... De pano queimado? De pano queimado. E depois fazia assim. Saía aquela... Tenho. A senhora tem isso? Tá guardado? Tá aqui. O que, que é a recordação do pai, não? É do meu pai. A senhora tem foto antiga? Do meu pai. Tem aqui, olha aqui do meu pai com a minha mãe. Aquelas fotos de casamento. Do meu pai, com a minha mãe, do meu marido e da minha. Eu, quando eu era solteira. Quando era solteira. É. Agora eu tô velha, que nem minha neta falou, né? Ué, mas a gente tem que ficar velha uma hora, né? Ah, tem que fazer, tem que ficar, nem que não queira, né? Nossa, mãe, eu vou ver se eu consigo tirar essa foto aqui. Vou ver se eu consigo achar, né? Porque as coisas quando a gente quer achar, não acha. Né? Aí que não acha, né? É. Eu sabia que eu achava, sabe? Achou? Eu sabia que eu achava. Vamos lá fora? Não. Só que eu não tenho a pedra que meu pai fazia, né? Tá, mas a senhora via ele usando isso. É, ele fazia assim, vamos supor que... Mas ele pitava, então? Ele pitava, né, enchia isso aqui e fazia assim. Ah, tem o pito aí? Punha uma pedra, não, não aqui, é. fazia assim, né, uhum. E saía a isca e pegava fogo na no isca pano. E ele acendia o cigarro. Acendia o cigarro. Eu guardei pra mim, ó. A senhora guardou de lembrar, vamos mostrar direitinho como que é isso aí. É duas, de assim? Duas peças, né? É. É de assim ou de assim? Não, eu acho que pendurado mesmo, do jeito que a senhora fez primeiro. É assim? É. Isso, assim, é. E depois, como que é que a senhora abriu ele, né, depois? É, depois a gente faz assim, ó, pra poder pôr a isca, né? Pôr a isca lá dentro. É. E a isca era pano com alguma coisa? Pano assim, pano velho. Pano só velho. Pano velho. Queimava, não queimava muito bem não, sabe? Sei. Queimava mais ou menos e enchia. É, mas uma vez que já tinha brasinha, já era suficiente pra acender, já, né? Tinha, a pedra não tem aí não. Mas qualquer essas pedras que tem de... Essas pedras que a gente faz casa, só põe ela assim... E bater, aquela sai faísca, né? Uhum. Assim como uma talhadeira, ou senão... Sei, aquela faísca lá que era suficiente para acender o pano, né? É, uma talhadeira, ou senão uma lima de mola inchada, que tem aço, né? Batia Sim. assim, na pedra, a pedra saía fogo, pegava fogo. Tinha nome esse isqueiro, dona Lia? Esse aqui? É. Ah, agora você me pegou, viu? Lá pro meu lado chamava Binga. Binga? Mata dia, come dia. Não lembro esses nomes. Aqui é, acho aqui é isqueiro mesmo. Acho que é fuzil que falava. Ah, a senhora falou fuzil, é verdade. É fuzil, agora lembro, é fuzil. Eu que esqueci, pai, a senhora falou já, é fuzil. Bonito isso aí, viu? Recordação do pai, então. Recordação do meu pai. Legal. É guardado. Quer ir pro sol de novo lá, não? Vamos lá, então. Ai, ai, sol é gostoso.
É, hoje o frio chegou, né? Finalmente. Hoje o frio chegou. Não, a senhora estava desse lado aqui, senão vai estorvar a sua vista aí, né? Ô, dona Lia, a senhora de certo nasceu de parteira, não foi? Foi, parteira. A mãe contou pra senhora como que foi, não? Ah, o parto foi normal, foi a madrinha Guerma que ficou com a minha mãe. Era uma senhorinha que ajudava. Ajudava por amor, mas não entendia nada, mas acho que... Mas ela não era parteira, então? Era parteira, mas coitado, o povo... Acho que primeiro as mulheres tinham mais sorte de ter os filhos assim. Hoje, se ficar em casa, morre, né? Porque a vez, de uma hora para outra precisa fazer uma cesárea, né? Tá certo. Então, ela a parteira era a madrinha Guerma. A tia Chiquinha, minha tia, que morreu também, era parteira. Certo. Tinha uma lá de baixo também, como é que ela chama? Chamava de Sarrola também. Nasceu muita criança na mão dela. Na mão dela. Mas então, a senhora é que número dos irmãos? Eu sou... depois de mim tem a caçula. É, nós somos 12 irmãos. 12? Então a senhora é a número 11. Eu sou o número 11. Uhum. Então a senhora não lembra da mãe tendo filho e aquela coisa da dieta, o resguardo? Só da caçula que eu lembro, da Maria Olívia, né? A senhora lembra um pouquinho? Lembro, quando nós criamos ela. Eu estava com 7 anos e ela nasceu. Ah, então a senhora viu, É uma que mora ali. Ah, já ajudou eu. Já ajudei a criar ela. Mas então, dona Lia, a senhora lembra da mãe fazendo uma comida diferente na hora do resguardo? A minha mãe, quando no resguardo, sempre o povo comia carne de frango com... De frango, isso mesmo. Com farinha, né? Isso. Assim, cardo, isso era cardo. Cardo. É. Todo canto é assim. É, cardo. E agora, depois a gente... eles faziam muitas coisas gostosas, né? Pra gente, a tarde de picanga, você conhece? A tarde Não. de picanga. A gente faz a massa de fubá, Normal, com as coisas, com os ingredientes, põe na folha de banana e assa. Mas com doce ou sal? É, com sal, de fubá. De fubá. De fubá. Mas chama picuanga? Picuanga. Uns falam curisco, outros falam picuanga. Ah, curisco eu já ouvi falar. É. Então a gente vem, bolinho de fubá, né, bolinho de porvilho, né. Uhum. A tarde moca, feita de porvilho, né. Como é a moca? A moca é uma massa mole. E a gente vai fritando de pouquinho assim, fica sequinho. De polvilho? De polvilho, com água e sal e ovo, né? E leite, mas a massa mole. Espirra, não espirra? Não, pode fritar direitinho e não espirra. Não? Mas me falaram que o truque para não espirrar é fazer com óleo, não pode estar muito quente. Tem que ser calmo. É, o fogo calmo, né? É, o fogo calmo. Se for muito aí, né? Aí espirra mesmo? Espirra mesmo. A senhora fez isso aí muito? Ah, fazia, faço. Esse dia a vizinha chamou pra fazer pra ela, eu fui. Mas e acha o polvilho bom ainda pra fazer? Acha. Acha? Bom mesmo. É? Acha sim. Mas de gente que ainda faz a farinha, não? A gente compra só nas vendas, né? Mas aí eles falam que é caseiro, é caseiro, artesanal. Mas é... O polvilho dá muito trabalho pra fazer, né? Dá. Então o povo tem que ter as fábricas. De primeiro tinha uma vizinha ali que fazia. Uhum. Me ajudava a fazer, depois torrava a farinha, né? Punha o porvilho para azedar, depois punha para enxugar. Mas agora a gente, ninguém... Aqui acabou o povo, né? Aqui não tem quase ninguém mais. Aqui era cheio de gente. Ontem a minha netinha veio aqui e queria cantar os parabéns para ela. Eu com a mãe dela só, não tinha ninguém. Não tem uma criança para você convidar, né? Aqui não tem. As crianças foram todas para a cidade. Os jovens foram para a cidade, ficou tudo para lá, né? E a gente ficou só os mais velhos aqui, né? Os mais velhos que têm mais uma ligação com esse lugar, né? Já não quer sair daqui, acha muito triste, né? Gosta demais daqui, né? Já a senhora é o contrário. Eu gosto demais daqui, né? Eu tenho casa, São Sebastião, mas não tenho vontade de ir embora, não. Não tem vontade? Mora lá, meu filho mora lá. Parabéns pra senhora, mas viu? Mas eu quero ficar aqui enquanto eu puder raçar uma perna. A hora que eu não puder, eu vou embora. Uhum. A não ser que Deus me leve antes. Às vezes eu não sei, né? Porque a vida é assim, né? O futuro já... futuro não existe, né? O passado já acabou, né? Hoje ainda não terminou, né? Gostei da sua filosofia, viu? Muito boa ela. E outra coisa também, a gente não deve pedir para Deus não dar problema pra gente, né? Pedir para Deus dar sabedoria, né? Pra gente lidar com os problemas, né? Porque problema todo mundo tem toda hora, né? E é com os problemas que a gente aprende. É caindo que a gente levanta, né? Não é? Sacode a poeira e dá volta por cima, né? Nossa, a senhora falou tanta coisa certa só nesse pouquinho agora. Eu leio muita Bíblia. É?
Eu tiro muito ensinamento da Bíblia. A senhora tira esse ensinamento da Bíblia? É, e dos padres, né? Dos, das homilias, né? Sim. Inclusive o Padre Léo. O Padre Léo é um gênio, né? Quem que é o Padre Léo? Você não conhece o Padre Léo? Eu não conheço. Ah, acesse a palestra dele, segunda-feira, 9 horas da noite, da Canção Nova. Ah, Canção Nova. Acesse uma pra você ver, que você não vai querer perder mais. Tá bom, vou lembrar desse nome. E tem também na internet. Faz 12 anos que ele morreu. Ele morreu 44 anos. Ah, então ele fica reprise, né? É, ele era maconheiro. Ele era drogado, depois virou santo. Ah, Padre Léo. É, Padre Léo. É, mas ele fala, ele não manda não, sabe? Ele não manda recado não, ele fala mesmo. Ele fala direto. Fala. Que fala de essas coisas erradas que tá, ele fala mesmo. Uhum. Fala que as pessoas que andam no caminho errado vai pro inferno, se for mentira, vai junto. Como assim, se for mentira? As pessoas que andam errado, quando morrer, vai pro inferno, sim, né? Sim, sim. Se ele estiver mentindo, ele quer ir junto. Se ele estiver mentindo. Ele quer ir junto. Ele quer ir junto, tá certo. Você precisa ver o tanto que ele ensina a gente, né? Uhum. Porque a gente é analfabeto, né? Quarto ano é analfabeto. Mas a senhora sabe ler e escrever? Sei, nossa. Não, analfabeto é quem não sabe ler e escrever. Mas a gente lê a Bíblia, muitas palavras, a língua portuguesa, ela é muito... Uma palavra vale muitas, né? Então a gente se essas humilhas, a gente vai aprendendo. Que legal. O salmo ajuda muito a gente, uhum, né? O livro da sabedoria. Então eu gosto muito da Bíblia, sabe? Ô, dona Lia, a senhora está falando disso para mim da Bíblia, né? Eu estou imaginando assim, como que é seu dia aqui? O que, que a senhora faz aqui? Eu faço comida, arrumo cozinha, barro terreiro, peço bezerro, trato de bezerro. Dá de comer as galinhas? É, olha as galinhas, põe galinha para chocar, lá tem galinha choca. Serviço não falta aqui? Não, o dia inteiro eu faço coisinha, faço outra. Mas... De vez em quando eu deito um pouquinho, que eu tenho muito fraqueza nas pernas por causa do tratamento, sabe? Sei. Mas mais ali o dia inteiro. Mas a senhora se alimenta como? Como que é o seu café que eu vi que a senhora toma com bolo? Café com bolo, outra hora café com pão. Uhum. E almoço 10h30, 11 horas. Depois do meio do dia faço a batida de no trem, como. Bebo, outra hora faço batida com leite ninho. Sei. Cenoura, beterraba, maçã, uhum, e carne moída todo dia, doutor, vou comer carne moída. Mandou comer carne todo dia. Ah, músculo. De músculo, moído, todo dia. A senhora falou de artrose, reumatismo. A senhora não faz aquele que pega os pés da galinha e bota na pressão? É, aquela, faço. Comer aquela gelatina lá? Eu como também. Eu como. Diz que é bom, né? É, faço também. Cartilagem. Eu cuido bem. Uhum. Então eu tô levando a vida. Tá levando. Legal. Tô levando a vida. Tá certo. Deus, né? Então, vamos voltar lá para trás, então. Como que era a casa do pai e da mãe que a senhora cresceu? Nós crescemos numa casinha de barro. De barro. De barro. Coberta de quê? De teia mesmo, graças a Deus. Era aquelas teias arredondadas já? É, teia francesa. Você conhece a teia francesa? Ah, conheço. Aquela que é quadrada. Aqui, daquela ali, ó. Aquela telha francesa. Ah, eu já sei qual que é. É, teia francesa. Aham. Uhum. E rebocadinha, limpinha. Rebocada daquele... Tá boa. É, barro, branco. Ali atrás do morro tinha um lugar, lá tinha um buraco assim. A gente trazia nas costas, rebocava a casa, bem rebocadinho, tudo limpinho. Mas como que trazia nas costas, assim, num pano? Dentro de um saco. Dentro de um saco. Como é que a gente era trabalhador, pesado, a gente pesado, trazia, rebocava, tudo limpinho. Aí depois, graças a Deus, as coisas melhorou, aí fez uma casinha de tijolo. A minha, quando eu casei, meu marido já tinha feito. Mas o tijolo comprou ou bateu aqui mesmo? O tijolo batia lá na varja do meu pai. Ah. Eles tinham uma olaria que fala, né? Ah, tinha olaria. Então levava os cavalos, os meus irmãos, eles bateram o tijolo, traziam e fez a casa. Vendia também um pouco. Vendia, né? Um pouco tijolo. Vendia um pouco. Queimado já, né? Queimadinho. Essa casa minha foi tijolo de lá. Sei. Já tem um pouco de tijolo, olha, você vê. Ah, é aquela pilha lá. É tijolo. Então queimava a noite inteira, fazia uma caieira, né? Isso. E queimava. Só já ficou tomando conta do fogo na caieira já? A gente não ia porque era só homem, né? A gente mandava as coisas para eles comerem. É. Mas era só homem. Então eu fazia uma caída de quatro bocas e ficava pondo fogo de lá e de cá. Sei. Então eles queimaram. Eles lidaram muito com isso, graças a Deus. Vendia, uhum, fizeram casa, mas é, foi sacrificada a vida. Primeiro era tudo difícil, né? Tudo a cavalo, né? Punha o cavalo no pau e fazia um negócio assim de bambu e punha o barro para amassar o barro. Certo. Uhum. Primeiro tinha até a forma de tijolo, agora na casa do Reinaldo devia ter a forma que fazia o tijolo. Que fazia o tijolo, é, né? Uma forma assim. Quando eu voltar lá, eu vou perguntar para ele se repartição. Tem. Eu acho que Eu acho que tem, naquele galpãozinho que ele tem ali. Eu acho que tem. Ele guarda um monte de coisa ali. Não tenho muita certeza não, mas eu acho que tem. Ô, dona Lia, o barro branco tinha nome que vocês pegavam ou não?
Eles chamavam de Taboa, mas é barro branco. Ah, você chamava de Taboa? Mas é barro branco. Porque eu já ouvi falar oca branca. A gente falava até barro branco mesmo. Barro branco. Barro branco. No meu lado chama Tabatinga. E branquinho. Branquinho. Você rebocava a casa, ficava até bonito. A mãe usava fazer isso aí toda semana, todo mês, como era? Tudo limpinho, né? Gostava das coisas limpinhas, né? E no chão, passava o quê? No chão a gente punha um pouco de... Não é mal falar não, né? Estume de vaca. Não, todo mundo fazia isso. Estume de vaca e punha no barro e rebocava. O chão ficava, pra mais não dar pó, né? Isso, ficava bem verdinho. E ficava macio igual o tapete, não ficava? E a senhora andava descalça? Ah, descalça. Tenho vergonha. Não podia, a gente era pobre, né? Uhum. Mas depois cresceu um pouco, a gente comprava um chinelinho. Você lembra daqueles come quieto? Chinelo? Come quieto? Come quieto. Ah, eu sei. Que tinha sola de sisal. Sola de barbante. De barbante. E de lona. Isso, eu lembro. É porque não fazia barulho, né? Eu não fazia. Não é, é que a gente podia comprar bom, né? Comprado mais barato. Né? Ah, esse era o mais barato. Era o mais barato. Ah, tá certo. A senhora lembra a primeira vez que a senhora botou calçado assim? Ah, a gente usava sapatinho assim, quando era pequena. Uhum. Mas depois, quando cresceu, já dava mais descalço. Mas desde pequenininha a gente calçava sapatinho também, pra sair de casa, né? Tá certo. Tá chegando gente aí. Quer... Ah, ó. Oi, bom dia. Bom dia. Quer receber visita? Vai lá. Ela nem conhece, viu? Então tá bom. Dona Leão, não lembro mais onde que a gente estava quando chegou a visita? O que nós estávamos falando? Não estava falando do Padre Léo, não, né? Já terminamos, Padre Léo. Eu acho que eu queria perguntar para a senhora da comida que a senhora comia antigamente, né? Arroz, feijão, carne de porco, né? Tinha arroz bastante? Ah, nós comíamos bastante. Vocês plantavam arroz? Plantava arroz. A savagem aqui enchia de arroz. Meu pai tinha um terreno para lá, plantava arroz, com uns 600 arqueiros de arroz. 600? Muito arroz. Mas alqueire é medida de terra ou é medida de lata, de quantidade? Lata de 40 litros, né? Ah. Uma lata de 20, duas latas de 20 litros dá alqueire, 40 litros. E plantava, bastante gente plantava na varja, né? Era, dava um pedaço para um pedaço para outro, nós plantava feijão, plantava milho. Mas a terra era do seu pai? Era do meu pai. Ah. Agora é dos netos, fica para lá, tá uma baixada de lá. Agora dos netos, dos filhos, né? E a medida de terra que ele tinha, a senhora sabe? A senhora lembra? Meu pai tinha... Antes de repartir para os irmãos, 33 arqueiros de terra. De terra? É. Tocou 3,5 para cada filho. Esse pedaço aqui é meu. Aham. Uhum. Pega daquela cerca lá, e aquela cerca lá vai até na estrada. Uhum. E aqui é meu. Tá certo. Não é meu, não tem nada, né? Nesse mundo não tem nada, né? A gente tá usando, né? Tá usando. A gente está desfrutando. Desfrutando, né? Isso mesmo. Nós somos clandestinos de uma hora para outra, não somos dono de nada, né? É isso. Felizmente, aí. Não somos dono de nada. Felizmente. É mais leve, né? Fica mais gostoso. Não somos dono de nada. Eu estava vindo com o Maurício agora aqui, eu falei assim, ó, eu não tenho mais propriedade, eu não quero ter. É mais fácil, eu alugo as casas hoje que eu moro. É, né? Antigamente eu achava que era um absurdo alugar, né? Mas hoje não, eu acho que é mais fácil. Mais fácil. Eu acho que o proprietário tem tanto gasto de conservação da Nossa. Coisa, né? Nossa! É sim, nós não somos dono de nada. Nós estamos aqui hoje, amanhã não sei aonde. Né? Quem sabe, né? Bom, e o café da manhã de vocês, o que, que era que vocês tomavam? De primeiro era bolão de fubá e café com leite. Eu nunca gostei de café com leite, não. Mas café e bolão de fubá, bolinho, né? Mandioca, né? E esse bolão era feito no forno ou era na panela? No forno de... Sempre tinha forno. Mas era aquele forno redondo assim, não? Não, é forno assim... De metal. Fogão mesmo. É. Aquele forno de fogão mesmo, né? Já tinha... Aquele café misturado com caldo de cana, vocês usavam fazer? Não. Não. Guarapa não. Mas fazia guarapa só para beber, mas não fazia não. Café fazia garrafa só para beber. É, agora de cana não. Nossa, o café é muito ruim. Não gostava não. Ah não, mas não atrapalha não. Esse aí até ficar bonito mostrar o cavalo passando. Olha que lindo, não deixa ele mostrar, né? É. Quiser, ó, quando você for embora, você deu um abraço, um beijo na mãe, eu achei tão bonito. Se você quiser aparecer, eu queria que você desse esse abraço de novo nela. Eu dou sim, tá bom? Aí. É o costume nosso mesmo. Claro. É o costume nosso mesmo, abraçar e beijar. Só que chega e sai. E pede a benção, né? E se chegar em casa duas, três vezes, faz benção. Aham, cada vez faz benção. E as pessoas que foram criadas assim, é bem melhor do que esses um que o pai fala, oi, não dá, né? Fica só assim, né? E não faz nada, né? E os que falam oi pelo celular? É. Pior ainda. Tá perto e tá falando oi, né? No celular. Hoje não existe amor, o amor acabou. O amor acabou? Não fala isso, tá Dona quente, Lia. O amor tá acabando.
Porque assim, tanta gente vai ver esse vídeo, se a senhora falar isso com essa idade, e se eles acreditarem nisso? O amor tá acabando, não é mesmo? Ai, não fale isso, dona Lia, não. Não pode acabar, né? Não pode acabar. Não, quando eu cheguei aqui, a senhora me deu um abraço tão gostoso. Amor não pode acabar. Aqui ainda existe muito amor, né? Mas fora daqui tá muito triste, né? Ah, na cidade pode ser que ele esteja mais em falta, né? Se diz, passou um pastor celebrando, fazendo pregação, então um bandido matou três e ainda matou o pastor. Você já viu isso? Ah, eu não vejo, porque eu não vejo televisão. O padre conta, né? Eu também não vejo televisão, não. Mas o padre contou. Eu vejo nas palestras, né? Tá certo, é. Mas eu vou falar pra você, eu evito ver essas coisas. Ah, também não. Eu prefiro ver pessoas, assim, que me dão coisa bonita. Que alimenta a nossa coração. Que alimenta a gente. Agora essa pessoa que só traz tristeza... Não. Abaixa o astral demais, né? Não é? É isso aí. Vou voltar pra comida lá da sua casa. Ah, já vai? Vou despedir, dá uma aí. Vai lá, vai lá. Oh, benção. Vai com Deus. Até amanhã, Deus. E com Deus também. Nossa, que bonita essa cena. Obrigado. Já estou acostumado, assim. Bom domingo. Legal. Dona Lia, então, você falou que caldo de cana era só para vocês beberem. Às vezes fazia rapadura, né? Isso que eu ia perguntar. O açúcar seu, vocês compravam? Ah, tinha cana, tinha higiene, moía, né? Fazia rapadura. Uhum. Fazia um caldo grosso também, fazia talhada, né? Talhada fazia? Fazia, punha aquele caldo grosso e punha farinha de mandioca, a talhada. Mas não botava gengibre na fazia? Podia pôr, alguém podia ter, pôr até canela, mas tinha gente que não gostava, né? Então fazia mais, era só a farinha, né? Só a farinha, só. E a farinha, o fubá, vocês tinham moinho aqui, não? O vizinho meu ali em cima tinha. Até hoje tá lá o moinho desprezado, ele tinha moinho. Tá desprezado? Tá lá desprezado. Olha. Mas aí vocês levavam o milho? Milho e trocavam fubá pra nós. Como que era, assim, vocês levavam um saco e pegavam quanto de fubá? Levavam 10 litros e 10 litros. É, trocava direitinho. Ah. Ué, mas peraí, então como que dava certo? Ou porque o fubá rende mais? Não rende, mas eles faziam assim com a gente. Se a gente levasse 10 litros, a gente trazia 10 litros. Mas 10 litros de milho trazia 10 de fubá. Dava lucro, né? Porque sobrava eles, um pouquinho pra eles, só. É, porque eles trocavam direitinho. Porque assim, algum trocava de ameia, né? Não, esses um que a gente ia levar lá, trocava assim pra gente, sabe? Uh-huh. Aqui um vizinho nosso morreu faz muitos anos. Mas daí quem que ficava no moinho ali era ele mesmo. Ele mesmo? Ele trabalhava, plantava e cuidava do moinho. Tinha então, família grande. Sei. Mas então além dele cobrar pouco, ele que cuidava ali? Ele que cuidava. A gente levava o milho e trazia direitinho. Ele que cuidava. O mesmo moinho que moía o fubá, moía quirera também? Quirera. Tinha que regular então? É só regular. Mais fino, mais grosso, mais grosso né? Uh-huh. Só regular. Tá as regulagens certas, né? Aham. Uh-huh. Ô, dona Lia... A senhora lembra, quando a senhora era criança, do que vocês brincavam? Nós brincavamos de boneca, fazia casinha de barro, né? Boneca do quê? Boneca de pano, né? Não tinha dinheiro para comprar, né? Vocês faziam de pano? Fazia boneca de pano, né? Fazia casinha. Ficava lá brincando, não via nem o dia passar, né? Fazia bananeira, cortava as bananeiras, fazia cama, deitava na cama da folha de bananeira. A cama da folha de bananeira? Ali na minha mãe ainda tem as bananeiras ainda. Uh-huh. Aqui também eu tenho ali. Tá certo. E a roupa? A mãe fazia, não? A minha irmã que fazia pra nós. Ela tinha uma máquina de costura? Uma máquina de costura. A costureira de mão cheia, Madrinha Rosa. Morreu há pouco tempo. Mas... fazia 3 anos que ela morreu. Fazia terno, fazia paletó, fazia tudo. Mas ela fazia roupa de saco ou também fazia de... Não, fazer? Só roupa boa. Só boa? Boa. Assim, a gente era mais pobre, paninho mais ruim. Mas pra gente de fora, fazer calça de linho, fazer qualquer roupa. Uhum. Mas daí a senhora tinha uma roupa que era pro dia a dia e outra que era pra sair? É, pra sair os trapinhos do dia a dia, né? Ah, tá certo. Legal. E cantar, vocês não cantavam? Você lembra de, a senhora lembra de cantar, não? Ah, a gente cantava, vocês gostavam de cantar, né? É. Criança, né? Gostava de cantar, né? Mas a senhora lembra alguma música? Ah, que não vou cantar, não. A voz não vai ajudar? A voz não vai ajudar, agora não. Agora peguei alguma coisa que a senhora tá com vergonha de fazer, né? Cantar, não. Cantar não peça pra cantar, né? Ah, cantar, não. Nem música de igreja? Nem música de igreja. Nem música de igreja. Falar nisso, antigamente, quando morria a pessoa, não fazia umas rezas cantadas? Cantava. Cantava, né? Rezava o terço. O terço era cantado. Terço. Nas cruzes sempre tinha terço, né? Nas cruzes. Nas cruzes sempre tinha terço. Mas fazia só na época da Santa Cruz, né? Maio. É só mês de maio. Só mês de maio. É mês de maio que reza o terço nas cruzes. Aí cê, as cruzes é essa da estrada, só tá falando? É, essa da estrada. Ali mesmo tem uma, lá na frente tem outra.
Aí, nessas coisas que a gente rezava. Daí cada dia fazia numa? Como cada, que é? A cada sábado rezava numa. Cada sábado rezava numa. Mas tinha uma ali também, ali até acabou. Tinha uma ali perto daquela, que vamos ver, que o meu padrinho morreu, o padrinho José Lopes, que morreu na enxurrada. Uhum. Tinha ali também, nós rezava também. Pois é, essas cruzes, vamos contar para as pessoas, era quando morria alguém nesse quando lugar, né? Quando morria alguém, que punha. Ali, inclusive, era meu padrinho, Zé Lopes, que morreu. Agora, as outras cruzes, eu não sei quem que morreu, mas é tudo gente que morreu. Então, lá para o meu lado, tinha assim, morria alguém, fazia essa cruz, né? Daí, uma pessoa que gostava muito dessa pessoa que morreu, construía uma capelinha, né? E fazia festa. E, às vezes, pedia, fazia promessa, alcançava alguma graça... E passava para os filhos fazer, continuar a festa. Hoje tinha uma mulher que, todo ano ela rezava os terços para nós, a Nazaré, a mãe do padre Var. Você viu falar aquele padre Var que morreu de acidente? Sim. Ele foi criado com nós. Uh-huh. Ele morava ali para lá. Morreu com 45 anos. Uh-huh. O padre Léo morreu com 44. Aí agora a mãe dele rezava os terços. Agora eles não estão rezando mais, nós estamos dando de rezar. A semana passada nós rezamos ali na cruz, outra semana nós rezamos lá na frente. Mas e festa vocês não faziam de Santa Cruz? Ah, fazia, levava broa, levava café. É essa festa que eu estou falando. É, mas agora a gente só reza, só não leva. Só reza e não faz mais. Não tem ninguém para ir, né? Vai 5, 6 pessoas, né? É pouca gente. Tem muita gente que queria ir, mas está doente, na cama, não pode, né? Então, pelo que a senhora está falando, é só os antigos que preservam isso. Só os antigos que tem a tradição, né? Está mantendo... A fé, né? Mantendo a fé, o amor, né? A senhora viu alguém que foi para a cidade trabalhar e depois voltou para a roça aqui? Ah, já voltou muita gente. É? Em São Sebastião já voltou muita gente. São Paulo, veio morar para cá. Morava aqui, ganhou a vida lá, veio morar para cá. Não, mas daí foi morar em São Sebastião que já é meio cidade, meio né? Meio cidade. Mas aqui mesmo, o povo está ficando muito com medo, né? Então, eu estava falando dos serviços que a senhora faz aqui. A senhora fala que alimenta os bichos, mas na enxada a senhora não pode pegar mais. Ah, de vez em quando eu ainda pego um pouquinho, mas não posso. Escondido do médico? Escondido dos filhos, né? Os filhos não gostam. Ah, os filhos que não gostam. O médico que eu não posso também, né? Nossos filhos não gostam. Os quintais mesmo limpa, né? Deixando uma camarada aí também limpa. E eu estou vendo assim, por exemplo, que a senhora tem um pé de laranja ali. Essa laranja é do quê? Não é de doce não, né? É laranja de chupar, de campista. Chupar. Ah, essa é campista, pequenininha, gostosa, né? E ali embaixo eu vi que a senhora tem uma hortinha, é de remédio ou de... Remédio, alface. Será, a senhora aguenta descer lá ou não? Nossa, eu ando inteiro, não para. A senhora não para? Não, só que eu tenho que andar devagar, né? Mas eu ando inteiro. Nossa, mas o seu devagar já é depressa. Olha, cuidado. Tem que andar devagar. Porque se a gente cair e quebrar, a situação fica difícil, né? É, mas por favor. A senhora não anda de bengala, então? Não. Por enquanto, não. Por enquanto, não. Vamos mas evitar. Se for preciso, a gente anda. A gente não é melhor que ninguém, né? Tá certo. Tem se for preciso, a gente anda até de cadeira de rodas. Tem que ser humilde. Quem sabe o futuro, né? Porque o futuro não existe, né? Então vamos viver hoje. Diz que não existe, né? Ah, eu gosto tanto do Mortinha, dona Lia. É que eu não posso ver lá direito, mas ela andava cheinha, agora que eu tô começando de novo. É, essa época agora que é bom, né, de lidar com o Mortinha. Olha os bálsamos, como é que tá? Então, vamos explicar esse bálsamo aqui, por que que a senhora tem tanto bálsamo aqui? É pro estômago, os outros pedem, né? Ah, porque os outros pedem. Aí eu plantei bastante. Aham. Aqui, essa aqui, você conhece a gengibre, né? Gengibre, conheço. Ah, e tem bastante gengibre também. Salsinha, isso aqui é a Santa Luzia, que o povo gosta de lavar os olhos. Ah, mas ela tá feinha. Isso aqui é Santa Luzia? Desse tamanho, assim. Ela tá feinha. Maior? Ela cresce? Mas tá explica feinha. Essa coisa da Santa Luzia. E não pode pôr esterco, porque é da água. É, a gente tem fé, né? Se tiver com os olhos doendo, a gente passa, melhora. Mas passa a água? A água, sim. Não é dentro, não. Não é assim. Então essa água do balde aí mesmo? É. A gente pega ela... E coa e passa. Faz alguma oração, não, algum pedido? Isso, não, só passar isso aí, né? E pede para Santa Luzia, né? Tá certo. Iluminar nossa vida, vista, né? Isso aqui é vacideira. Ah, é aquela vacideira de... Vou mostrar fazer aqui. Fazer um chazinho. Isso. É, ô dona... Isso aqui Linha. É tarde... Você já viu falar o nome dessa... dessa... Opa. Dessa planta? Essa planta aqui já ouvi falar. Como que a senhora parece chama? Parece que é redoma que fala, né? Não, mas não é esse nome que eu conheço, não. Isso aí serve para quê? Isso aí é para o fígado também. Fígado também? É. Você sabe o nome dela? Ah, então. Alguma pessoa lá pro meu lado chamou ela de Beldregão.
Eu ouvi falar redoma, redoma. Não sabia. É. Mas a senhora sabe que isso aqui dá pra comer? É, é pra comer mesmo. É pra comer? É pra comer mesmo. Ah, come mesmo? É, assim come, lá vem limpinho e come e pro come. Estômago. É. Isso, é. E é bom pra azia também, pro seu, é, pro seu filho pode tomar eu isso aí. Eu levo pra ele agora, tava feio o pé, agora ficou bonito. Redoma a senhora chama? É, redoma. Ah, a senhora tem uma outra aqui que eu também conheço que é remédio. Esse aqui. Isso aí é mate-mango. Maria, que eles falam? Não, essa é mate-mango. Ah, mate-mango, isso mesmo. Esse é o chimango. É mate-mango. Usa pra quê o chimango? Ah, mate-mango é. Ah, eles falam que é bom pro estômago também. Estômago, né? Também, é isso mesmo. De primeira minha mãe usava pra apanhar bastante, pra punha numa lata. E punha carqueja, punha cinza e punha água fervendo pra fazer sabão. Pra fazer sabão, isso mesmo, é. Será que melhorava o sabão? Será que era isso? Ajudava, né? Pra tirar a gordura, né? Pra tirar a gordura. Porque o sabão dava um trabalho pra primeiro. Hoje é facinho, né? É. Hoje a gente faz com óleo e faz assim, mas primeiro era difícil. A senhora ajudou a mãe a fazer isso aí? Ajudava. Ajudava. Fazer tarte, sabão. E tinha aquela história que a criança não podia chegar perto, que se chegasse visita desandava? Tinha, às vezes eles falavam, tinha visita às vezes que chegava o sabão, virava a gordura, né? Eles falavam isso. Yeah. Minha mãe nunca aconteceu, não. Nunca aconteceu. Mas a gente via os outros falar. Os outros né? falar. E azeite de mamona fazia, não? Não, a minha tia, a Olivia, fazia. Mas eu não ajudava a socar, para ajudar a apurar, mas eu mesmo nunca fiz, sozinha, não. Tem alguém que faz aqui isso ainda? Aqui não, a que fazia aqui era Margarida, agora tá doente, ela não faz mais, ela anda com aparelho. O azeite de mamona ela não faz. Mas gente mais nova ninguém faz, né? Ah, que eu saiba aqui não. Que saiba aqui não tem, né? Que eu saiba não. Ô dona Lia, quando ficava doente, quando a senhora era criança, a senhora quer ir pro sol ou não? Vamos pra cima. Vamos pra cima que tá gelado aqui, né? Eu já vi que a senhora já tá com frio mesmo. Eu sinto muito frio, mas sinto mesmo, frio mesmo. É, mas gente que é magrinho sente mesmo. Nossa, o tratamento foi muito forte, deixou muito fraquinho. Aquele pé de arruda que a senhora tem ali, usa pra quê? Eles falam que é pra mal-olhado, já ouviu falar isso? Ah, é? Mas então tem que botar na porteira ali na frente da casa. Vamos pegar nas plantas e eu plantei ali. Pode subir que eu vou atrás da senhora. Ah, é pra não pegar nas plantas, então. É, pra não pegar na planta. Então tem que botar um outro pra não pegar no cesto também. É, isso aí. Isso aí não vai passar na televisão não, né? Isso aí não passa na televisão não, passa né? Na internet, por quê? gente muito feio falando assim, credo. Não, imagina. Se a senhora quiser que eu corte alguma coisa, a senhora fala pra mim. Não, tá bom. Não, a senhora não falou mal de ninguém? Não, não falei de ninguém. Eu acho que o importante é isso. Eu não falei de ninguém. Só quantas coisas, né? Mas então, tá bom já a entrevista? Tá quase bom. Eu quero perguntar mais alguma coisa quando eu tava perguntando pra senhora. Do quando ficava doente, o que fazia? Ia para médico? Não tinha médico aqui quando a gente era mais criança. Tinha o doutor, sou Ivan, ele dava remédio, era um farmacêutico, sargento aposentado da polícia. Ele dava os remédios tão bons, ajudava a gente. Abaixo de Deus curou muita gente. Aí depois já começou o doutor Paulo Mira, né? Depois veio o doutor Silva. Aí começou, mas no começo não tinha... Tinha o doutor Silva, de Tenhandu, muito bom. Mas ele vinha atender os clientes, chegava em São Sebastião, ele vinha de expresso, né? Aí tinha que voltar... De trem? É. Chamava expresso e misto, né? Só que ele não podia, coitado, ele não podia passar do horário. Porque não tinha carro, né? Não podia ir a pé, né? Aí... Ele atendia um pouco de gente, ia embora triste por não poder atender todo mundo. Porque tinha que voltar no outro trem. Não tinha carro, né? Mas ele foi um doutor muito bom. Mas bom mesmo. O povo precisava dele, levava um burro, ele montava no burro, ia para esses lugares longe atender as pessoas. E a senhora lembra que o remédio que ele dava era remédio de... Com marca assim, ou ele manipulava, ele fazia uns pozinhos? Era de marca mesmo. Era de marca, tá. Mesmo. E benzedor, tinha benzedor aqui? Tinha um que morava lá no, na serra, naquela serra lá, o tarde, Luiz Bertoso. Ele curava as pessoas, mordia de cobra, e ia lá ele dava um remédio e a pessoa não morria. E se morresse também, ele falava assim, ó, não vou dar nenhum remédio, chega lá e já está morto, ele sabia. Ele sabia se ia morrer, né? E quando ele sabia que ia sarar, ele falou, não precisa correr não, porque chegando lá, só tomar o remédio tá bom. Ó, não precisa correr não, porque ele não vai dar tempo. Mas e a senhora já não foi? Não cobrava nada. Ah, não cobrava nada. Não cobrava nada. E a senhora já foi embezedor alguma vez? Graças a Deus, não.
Eu só acredito no poder de Deus e na intercessão de Maria. Eu não... Essas coisas, benzedor, macumba, santo, essas coisas não. A senhora não prefere não ir? Nunca. Mas não tem uns benzedor que eles benzem com o rosário? Nem esses a senhora não gosta? Não, a gente só crê em Deus e em Nossa Mãe do Céu e os santos, os mártires que sofreram para ganhar o Reino do Céu. Porque para viver esse mundo, para a gente ganhar o Reino do Céu é muito difícil, né? A salvação é muito difícil, né? Você tem que renunciar a si mesmo, né? Pegar a cruz e carregar, né? Ô, dona Lia, a senhora estava com 60 e quantos anos que a senhora falou? 67. 67. O que que a senhora pede para Deus? O que que a senhora ainda quer realizar na sua vida? Ah, eu peço para Deus ajudar eu viver mais um pouco. E o resto, para mim, já está tudo bom. Já criou os filhos? Porque eu sou assim, eu fico satisfeito com pouca coisa, sabe? Não precisa... Não. Eu mesmo, meu marido deixou a herança. Se eu quisesse, eu podia arrumar essa casa bem arrumada. Para quê, né? Tá bom assim, né? Eu fico satisfeito com o que eu tenho. Toda a vida eu fui assim. Eu fico satisfeito com o que eu tenho. Agradeço a Deus todo dia. Não quero mais. Não dei as coisas para meus filhos. Eu tô satisfeito do jeito que eu tô. Esse tanto que só tá vivendo aqui já tá bom. Já tá, nossa, tá ótimo. Tá ótimo. Ajuda as pessoas que eu posso. Uhum. Ajuda na oração e ajudo também. Sei, quando precisa, né? Tá certo. Deus deu para nós precisamos repartir, né? Só que hoje tá difícil você fazer caridade também, né? Se chegar uma pessoa na casa da gente também que você não conhece, você não pode tratar bem, você não sabe, você não pode nem mandar entrar para dentro, né? De primeiro vinha pessoas na casa da minha mãe, posava, almoçava, jantava. Ah, hoje, uma vez você está tratando uma pessoa bem, é não sabe quem é. Não sabe quem é. A senhora, né? Já viu aquela moda que estava disfarçado, Jesus estava disfarçado de mendigo que vinha pedir? É, né? Ah, pois é, então você não sabe como é que faz, né? A moda frango, né? É, isso aí. Ele veio três vezes pedir, né? É. Aí na quarta vez eu não quis mais, porque já estava saciado, né? Ô, dona Lia, por que que a senhora acha que eu venho filmar aqui a senhora e as outras pessoas, essas coisas da roça aqui? Ah, eu acho que... Deixa eu pensar como é que eu vou responder. Ah, eu acho que o senhor vem para assim, se eu tenho uma experiência antiga, né? Porque a experiência de hoje não está dando mais certo, né? Hoje as coisas tudo topaiado, né? Essas internet, você olha, só tem as coisas. As coisas tem muita coisa boa que ajuda, mas tem as coisas acabando com as crianças, né? Se você quer coisa boa, coisa antiga, coisa que não tinha malícia, né? Hoje você vê uma criança. Eu não, eu só tenho celular, não gosto dessas coisas, não. Celular caseiro, sabe? Não, internet, nada, não quero. A senhora usa só para conversar? Só para conversar. E outra coisa, hoje você vê criança vê filme pornográfico, você já viu, né? Isso você não quer ver, você quer ver uma coisa antiga, uma coisa boa, né? Que enche o coração da pessoa, né? Essas coisas esvaziam, né? O coração da gente. A gente vê uma criança bonita, inteligente, com aquelas bobeiras na mão, né? É. Não tem nem fome, as crianças estão com essas coisas, não tem fome, não é mesmo? Esquece de comer até. De primeira saudável, as crianças faziam, a gente fazia, cascava broba, as crianças faziam carrinho, brincavam, né? Eram umas brincadeiras sadias hoje. Legal. Ô, dona Lia, eu não vou mais estorvar a senhora, que de certo a senhora tem os seus afazeres de vou hoje, fazer um almocinho daqui um pouco. Vai fazer um almoço? É. Legal. Mas não vai ser na lenha, né? Que não pode, né? Não ligar. Pode, né? Mas não é verdade mesmo que as brincadeiras das crianças hoje não é sadia mais? É, não é tudo, mas é muito, né? E muitos são assim mesmo, né? E tem que olhar muitas crianças hoje. Eles são muito, por causa da televisão e dessas coisas, eles ficaram muito... A memória deles cresceu muito depressa, né? A mente deles cresceu muito, né? Antes do tempo. Ô, dona Lia... A senhora assiste televisão? Eu assisto. O que que a senhora olha na televisão? É, a TV Canção Nova, Rede Vida, Século XXI e TV Aparecida. Só programa religioso. Globo, Band, nada, eu não assisto. Notícias a senhora não vê? Não. Nem os programas rural que falam das coisas da roça? Ah, se meu filho liga cedo, eu ligo. Aí a senhora escuta? Então tá bom. Mas assim... Ah, a Band... O jornal da Band se espremeca para que sai sangue de tanta tristeza que tem, né? Tá bom. Dona Lia, posso dar um abraço na senhora, então?
Pode. Opa, vamos dar mais um abraço. Vai com Deus, Deus abençoe. Amém, Deus. Muito obrigado, seja viu? Seja feliz na vida, né? Porque nós precisamos de felicidade, né? Tristeza não, né? Não precisa ser feliz, né? É isso aí. Porque o resto nós arruma, né? O resto nós arruma. A gente tem que viver sempre alegre, né? Porque o rosto não é da gente, é das pessoas, né? Agora o coração não é Deus que sabe conforme vive, né?